Agora a dica é para você que gosta de apreciar um bom vinho, uma bebida especial, que tal ter uma adega em casa? A inspiração de hoje é com o arquiteto Mauro Marcon. Seja muito bem-vindo mais uma vez, Mauro. Obrigado, Fran. Mauro, por falar em inspiração, o que foi feito aqui nesse espaço? Nós criamos aqui um espaço remetendo a uma adega rústica, né? Como uma adega italiana. E criamos um ambiente com pedra, com um espaço grande aqui para vinhos, adega climatizada, um barril aqui para incrementar o nosso espaço. E tudo isso valoriza aqui a produção. A gente tem que chegar numa adega e já identificar as características. É isso que deixa esse espaço também mais especial, essa personalidade no ambiente? Aí você chega aqui e você já vê que está numa adega. Você não tem nem dúvidas, né, que aqui é uma adega. Então, essa questão dessa pedra, né, rústica, e com essa iluminação que dá uma valorizada, né, nas paredes, então a mobília também, tudo de acordo com o que tem que ter numa adega. Mauro, por aqui tem essa peça aqui que também se destaca toda iluminada. É um acessório a mais? Faz parte da decoração aqui desse ambiente? Sim, esse aqui, na verdade, ele contrapõe com o resto da mobília, né? Então, ele dá uma característica moderna dentro desse ambiente. Nós também não queremos ter uma adega medieval. Nós queremos que tenha um toque de modernidade, né? Então, essa pedra iluminada, ela é translúcida e passa a iluminação. E aqui nós temos um lugar para lavar a taça, lavar as mãos, então um pequeno cantinho aí para fazer essa parte. Serve como um apoio a mais. Agora, com relação à distribuição aqui do mobiliário nesse espaço, né? Você comentou que tem o espaço dos vinhos, como que a gente distribui para cada perfil de pessoa que vai projetar? É um tipo de mobiliário diferente também? Depende se gosta mais de vinho, de outras bebidas, para conseguir projetar tudo isso? Aqui, na verdade, nós colocamos não só vinhos, a gente tem algumas coisas de bebida destilada, então, mas assim, se o objetivo é vinho, nós temos que ter toda uma mobília especial para vinho. Nós temos que ter um dimensionamento baseado no tamanho de uma garrafa de vinho, espaço para isso, e muitas vezes precisamos climatizar esse vinho. Então também precisamos ter alguma coisa de eletrodoméstico para essa finalidade. Por falar em climatização, aqui tem um ar-condicionado, mas não é para deixar as garrafas apenas refrigeradas, é mais para o ambiente. É uma função também, né? Para quem não quer deixar o tempo todo o ambiente refrigerado, coloca separadinho. Então, como que a gente distribui tudo isso, a logística aqui nesse espaço? Existe a possibilidade de você deixar o ar ligado, mas daí você teria que deixar o ambiente climatizado o tempo todo. Então, como isso muitas vezes é difícil, é impossível, a gente então tem as adegas climatizadas e o ar-condicionado mesmo é para ficar aqui degustando do vinho, comendo um aperitivo e com o ar ligado para dar aquele clima de inverno. Agora, esse cantinho aqui também com o sofá, é o cantinho para receber, Mauro? Então, aqui esse sofá é para realmente juntar as pessoas, né? Um climazinho mais romântico, né? E em vez de a gente ter uma mesa normal, nós temos uma barrica de carvalho aqui para servir como mesa e ambientar com esse espaço de vinho. Até mesmo o piso por aqui é especial. Esse piso, ele remete aos ladrilhos hidráulicos. É um piso da marca Portobello que veio compor aqui com esse ambiente. Ficou linda a produção. Agora você comentou também sobre a iluminação aqui refletindo. Quando a gente tem a adega, a iluminação também não é aquela iluminação direta, é algo uma pegada mais pub, a gente pode dizer assim? Exatamente, uma coisa mais intimista, né? Essa iluminação na pedra que ela dá essa característica de sombreamento, né? Então ela dá esse clima intimista para o ambiente. O caso desse pendente aqui também mais charmoso, um toque a mais de personalidade ali. Exatamente, ele dá, né, essa característica. Agora, Mauro, para quem está nos assistindo, né, projetando seu espaço, normalmente a pessoa pensa, preciso ter um espaço enorme para ter uma adega em casa. Muitas vezes, um cômodo que está ali sobrando, dá para adaptar e transformar também? Foi o que a gente fez aqui. Nós temos um ambiente concentrado, pequeno mesmo aqui, e nós criamos uma adega bem confortável. E foi um aproveitamento que fizemos aqui numa área que já está num subsolo. Então, foi adequado para
para essa finalidade. Uma dica maravilhosa hoje aqui, Mauro. Quero agradecer a sua participação com a gente mais uma vez, sempre nos inspirando com excelentes projetos. Muito obrigada. Obrigado a você, Fran. E a gente vai deixar também mais fotos e bastidores em nossas redes sociais, no Instagram e no Facebook Mais Casa Oficial. Confira por lá. Agora nós vamos para um rápido intervalo comercial, mas não sai daí que daqui a pouquinho tem paisagismo europeu para você.